Eu sabia que estava a gravar e não estava. Arde! Serra de Santo António, mais um carnaval. Amanhã é as carroças. Ô João, quando tu te aposentares, como é que vai ser isto? Quem é que te vai substituir? Hã? Ah! Arde! Mas onde é que estava essa lenha, João? Hã? Ah! Ah! Está-se a acabar a bateria. Está-se a acabar isto.